Eles chegaram para brincar com você, para pular com você, para crescer junto com você e aprender todas as coisas do mundo. Eles são Tinky Winky, Gypsy, Lala e Pouco. Um deles é a sua cara. Duvida? Então veja os Teletubbies. Teletubbies, amanhã, a partir das 8:30 da manhã, em Angel Mix.